Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. These are accuracies. Estes são precisões. It will follow. Isto vai seguir. He has horrified. Ele horrorizou. She will add. Ela vai adicionar. You are hanging. Você está pendurando. She is not flat. Ela não está plana. Do you mew? Você mia. She will grant. Ela vai conceder. It is not likely. Isto não está provável. They are not high. Eles não são altos. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.